Se assim como eu, você deve ter vivido intensamente os anos 90, com grandes filmes de ação na época, a indústria de filmes de ação dos Estados Unidos crescia cada vez mais por causa de nomes como Van Damme, Sylvester Stallone, Arnold Schwarzenegger e, claro, nosso ator de hoje, Christopher Lambert. Todos esses caras se destacavam ou com frases marcantes ou com grandes atuações físicas como lutas, seja na mão ou que seja na arma. E hoje o Por Onde Anda te conta como está o ator Christopher Lambert, o nosso grande Highlander. Corre aí no vizinho e avisa que o Por Onde Anda tá só. Começando, já deixa aquele like maroto, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Ele completou 66 anos, veja como está atualmente. O Raiden de Mortal Kombat. Em 1995 foi lançado o filme Mortal Kombat. Na trama, Lord Raiden escolhe lutadores para vencer um torneio mortal repleto de outros nomes habilidosos. Com um orçamento de apenas 20 milhões de dólares americanos, o filme arrecadou 122,2 milhões de dólares americanos, sendo dirigido por Paul W. S. Anderson. Raiden foi interpretado pelo ator franco-estadunidense Christopher Lambert, conhecido também por seus papéis em Highlander, Marcado para Morrer e Kickboxer, A Retaliação. Ele completou 66 anos de idade em março desse ano de 2023. Lambert é filho de pais franceses e sua família se mudou dos Estados Unidos quando ele tinha 2 anos de idade. Ele morou em Paris durante cerca de 2 anos e teve a oportunidade de participar de algumas produções francesas. Em 1984, Christopher entrou para o elenco de Greystoke, A Lenda de Tarzan, O Rei da Selva, em que interpretou o papel de Tarzan. Após isso, estrelou Highlander em 1986 e suas sequências lançadas em 1991, 1994 e 2000, o papel do imortal Connor MacLeod alavancou a sua carreira. Seu olhar marcante, na verdade, é consequência de uma miopia. No Instagram, Christopher Lambert soma mais de 37,4 mil seguidores e está sempre compartilhando vídeos e fotos sobre sua vida pessoal e novos horários. Falando nisso, Lambert mora em Los Angeles, mas mantém sua residência principal na Suíça e uma adega em Provença, região do sudeste da França. Numa entrevista concedida em 2010, o ator afirmou viver mais no avião do que em suas residências por não conseguir viver no mesmo lugar por muito tempo. Lambert segue aposentado dos cinemas. Fora dos holofotes hollywoodianos, o ator aproveita o máximo a vida com viagens. Pois Lambert, que é muito inquieto, ele mesmo fala em suas entrevistas que não gosta de ficar parado. O Por Onde Anda vai ficando por aqui, mas calma, que nós voltamos no próximo vídeo. Simplicidade e positividade sempre. Então valeu, falou, fui, tchau.